Consegues ver essas veias pequenas que estão aí? E este é o tal pinto. Isto também é sinal de vida. Infelizmente, esse é um ovo inferno. Não há nada aqui. Mais uma vez, seja bem-vindo a mais um vídeo do seu pequeno produtor de Moçambique. E no conteúdo de hoje, eu queria apresentar aos irmãos que temos acompanhado uma das etapas que é muito importante na criação de aves. E nós temos essa chocadeira, e a mesma já foi apresentada em alguns vídeos, e pretendemos com isto, sendo o décimo dia, eu prefiro fazer no décimo dia porque é mais fácil identificar se o ovo foi fecundado ou não. Eu pretendo trazer aqui, perante o irmão que tem nos acompanhado, o processo da ovoscopia, que é uma das formas de descobrir se de facto se os ovos são fecundados ou não. Então, aqui temos um pequeno registro colado para que não pudéssemos se esquecer que o ovo foi colocado no dia 29 e no dia 8 de agosto nós deveríamos fazer a ovoscopia. E aqui eu coloquei dia 19 para desligar a rolagem, ou seja, faltando 2 dias para a incubação. É importante recordar que os ovos das galinhas, elas levam 21 dias para eclodir. E para além disto, queria mostrar este dispositivo, ou seja, este botão que aparece aqui. Ele serve para acender ou ativar esta luz. A mesma tem a função de fazer ovoscopia, mas infelizmente eu não gosto dela, vou desativá-la e vou recorrer ao telemóvel. Como podemos ver, este é um telefone comum e muito simples. É só ativar a lanterna, como vê aqui no vídeo, e vou usar exatamente a luz de LED do telemóvel, que é mais intenso, para poder efetuar uma ovoscopia muito bem apurada. Agora, antes de fazer isto, eu desligo a própria chocadeira e para tal vou buscar um recipiente na qual todos os ovos serão lá colocados e separados. Os ovos férteis, eles vão permanecer separados dos ovos não férteis. Por que é que eu quero fazer isso aí? Eu vou explicar também no fim qual é o destino que eu dou aos ovos não fertilizados. Então fique atento ao nosso vídeo. Então, os ovos são esses que se encontram exatamente aqui na nossa incubadora. Eu fiz questão de desligar e irei fazer essa atividade em 3 minutos. É bom sempre fazer ela de forma rápida. Então, primeiro lavar as suas mãos, desinfetá-las para evitar a infestação de bactérias e logo após isso pode iniciar com o processo de ovoscopia. Então, este é o frasco na qual eu vou colocar os ovos. Então, conseguimos ver esta lâmpada. Veja que é possível ver que este dedo até parece que ele esteja aceso, né? Para ver a intensidade. Então, é muito fácil, com base a este dispositivo móvel, é detectar a fertilidade de um ovo ou não. Vamos começar. Este ovo, como podemos ver, é um ovo infértil. Então, vamos colocar ele de lado. Então, este é o segundo ovo. E se for já prestar atenção, irás notar que ele tem algumas veias. Vão me desculpar a qualidade de imagem, mas vou fazer de tudo para que possas ter acesso.
para poderes identificar se de facto o ovo está fértil ou não. É, diferentemente do primeiro ovo, nós conseguimos ver que este ovo tem algum sinal de vida. Conseguimos ver lá algumas veias, como se fosse rede, e ele a mexer-se. O pintinho, é fácil notar que o pintinho está lá, essas veias todas são sinais de vida. Isso é diferente deste primeiro ovo. Então temos esse também. Conseguimos ver esse pintinho a se mexer aqui. Este é um pintinho. Então, conseguimos perceber logo que trata-se de um ovo fértil. Temos também este. Conseguimos ver também sinais de vitalidade. Conseguimos ver aqui o pintinho a mexer nesta região. Então, isso é sinônimo de vida. Laranja, comparando com os anteriores, há uma enorme diferença. Então, logo naquele espaço não havia. É o mesmo que sucede exatamente neste ovo. É, não há nenhum sinal de vida aqui. Vamos continuar com a nossa atividade. Este também tem o pintinho. Este está aqui a mexer-se. Então, este também é um ovo fértil. Idem para esse. Aqui está o pintinho e ele está mexendo. Isto é sinal de vitalidade. E temos este ovo. Que tem esta região mexendo. Isto também é um sinal de vitalidade. Temos este ovo. Consegues ver essas veias pequenas que estão aí? Este é o tal pinto. Isto também é sinal de vida. Consegue ver o pinto mexendo ainda no ovo? Isto também é sinal de vitalidade. Este não tem vida nenhuma. Eu disse, irei explicar no fim qual é o destino que irei dar a esses sem vida. Tenho este. Este também tem vida. Infelizmente, esse é um ovo inferno. Não há nada aqui. Este está com vida, também está com vida. Então, temos aqui 21 ovos férteis na chocadeira e, em contrapartida, temos apenas 12 ovos inférteis. Qual é o destino desses ovos? Esses ovos nós vamos cozê-los
e iremos misturar com a ração para poder oferecer às aves para sua alimentação. É importante recordar que o ovo é rico em cálcio e estamos em fase reprodutiva. Será um suplemento essencial para os nossos animais. Ou seja, ao invés de jogar fora ou deitar fora, usamos os próprios ovos, incluindo a própria caixa que é rica em cálcio, para poder ajudar as matrizes na produção. É simples, então, uma forma sustentável de administrar o seu, a sua criação. Para além disso, tenho... nós temos aqui no nosso reservatório de ovos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Temos 20 ovos que foram recentemente colhidos. Ou seja, quando esses ovos estavam aqui na chocadeira, nós íamos colhendo e conservando-os. Então a chocadeira tem uma capacidade menor, são cerca de 47 ovos. Nós vamos colocá-los para a segunda ninhada. E esta é uma forma sustentável de gerir uma chocadeira menor. Nós vamos colocar esses ovos todos. São ninhadas diferentes, então precisa de uma atenção bastante apurada por parte do produtor. E eles foram conservados no intervalo de 7 dias. Então é sempre importante evitar. É sempre importante evitar colocar os ovos que tenham mais de 10 dias de conservação fora do refrigerador. Então sempre é importante fazer de tudo que não tenha um período igual ou superior a 10 dias. Porque quando for já passar este período, a partir do 11º dia ele vai perdendo gradualmente aquilo que é a sua vitalidade. Então 10 dias é o período que eu coloco como o limite para a conservação dos ovos fora da chocadeira. Então, peço que subscreva no nosso canal, coloque um like em nosso vídeo. Espero que esta informação possa te ter sido útil. Se tiveres alguma sugestão, alguma crítica ou se calhar alguma observação, coloca aí nos comentários e fala sobre a sua experiência com as chocadeiras. Então, nós somos o Pequeno Produtor de Moçambique. Fique com Deus. Até ao próximo vídeo.